Ação de controle de zoonoses aponta que o número pet nas unidades de emergência, nos hospitais e redes com... O relatório mais recente... Inserir pacientes internados em hospitais psiquiátricos na sociedade, transferindo-os para residências chamadas de terapêuticas ou para o convívio da própria família. A desinstitucionalização é a meta principal da reforma psiquiátrica que estabelece a nova política de saúde mental no Brasil, normatizada pela Lei 10.216, sancionada em 2001. Assim como em outras regiões, prefeituras da região metropolitana de Sorocaba, governo do estado, Ministério Público e o Ministério da Saúde firmaram um acordo através da assinatura de um TAC, Termo de Ajuste de Conduta, em dezembro de 2012. O compromisso era o fechamento dos 7 hospitais psiquiátricos da região em 4 anos. Esse prazo terminou no final de 2015 e foi prorrogado. Ainda existem 4 hospitais em funcionamento. O principal deles é o Vera Cruz, de Sorocaba, que centralizou o projeto para o fim das internações. O Vera Cruz já chegou a ter mais de 500 pacientes. Hoje são cerca de 220. Quem recebe alta pode ir para uma das 16 residências terapêuticas da cidade, conviver com outros ex-pacientes e receber atendimento em um dos 2 CAPs, que tem hoje cerca de 2.500 cadastrados. E como que é a vida? Melhor a vida no hospital ou aqui na rua? Aqui fora, para mim que sou bom de saúde, é melhor aqui, né? Por que que é melhor? Ah, para mim aqui é melhor porque tem mais liberdade, né? A outra opção para quem sai do hospital e tem família é voltar para casa. Mas nem sempre os parentes conseguem cuidar sozinhos do paciente mental, que muitas vezes se torna violento por conta da doença. Em julho de 2016, o técnico de enfermagem Antônio Carlos de Matos, de 31 anos, morreu esfaqueado quando tentava aplicar medicação num paciente. O agressor, de 41 anos, sofria de esquizofrenia desde os 13 anos e, depois de várias internações, havia sido devolvido ao convívio familiar. Por conta desse e de outros incidentes, o vereador Rodrigo Manga realizou audiências públicas, reuniões, fiscalização em hospitais, elaborou requerimentos e até protocolou um pedido no Ministério Público para que houvesse uma revisão do TAC. Manga vem alertando para a falta de estrutura da atual rede de atenção psicossocial da região e para os riscos da liberação de pacientes que não têm condições de voltar ao convívio social e acabam virando um problema ainda maior, vivendo nas ruas, usando drogas. Um levantamento realizado pela Prefeitura em setembro de 2015 identificou 380 moradores de rua na cidade. 6 meses depois, a Comissão de Dependência Química da Câmara, presidida por Manga, constatou que o número já havia chegado a mais de 600. Para o parlamentar, esse aumento se deve à falta de tratamento para dependência química e também à desinternação motivada pelo fechamento dos hospitais psiquiátricos. Aos 60 anos, essa aposentada enfrenta as consequências da desinternação de um filho adulto com doença mental, que recentemente passou a usar drogas nas ruas. A mulher carrega as marcas da agressão que sempre se repete dentro de casa. Conta que vive com medo. 3 vezes já foi vítima de agressão. Posso mostrar aqui esse dedo aqui, uma vez saiu a minha unha, outra vez um murro na testa e, por sinal, hoje, inclusive, eu fui agredida. Tá aqui, olha, pode verem, e passei a parte da manhã inteira e um pouco da parte da tarde no PA, que eu fui lá tomar sedativo. Eu não sei o que fazer da minha vida, porque as clínicas, ele estava ultimamente numa clínica, uma clínica foi interditada, e agora estou aqui com meu filho. Sacrifiquei, gastei um pouquinho de dinheiro que eu tinha e não deu em nada. Agora estou aqui sem saber o que fazer com meu filho, que sai de manhã, não sei se vai chegar vivo.
celular, eu tinha que parar melhor. Ação de controle de zoonoses aponta que o número repete nas unidades de emergência, nos hospitais e redes com... O relatório mais recente... O relatório mais recente... O relatório mais...